Hey, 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 nego! Você está em sintonia com a sua rádio? Eu, DJ Neo, comandando melhor da Black Music. Pra você que tá pensando em fazer um peão, pegue seu bombojaque, sua touca, porque faz 10 graus em São Paulo. A lua cheia, clara, sua julgação. Por favor, Orochi, mostra o pinto. Por que não, né? O cara pediu por favor. Hoje a gente achou esse canal aqui, o Tom Miller, que ele faz uns vídeos chavecando carioca. Orochi me ajuda a descobrir que minha vizinha come madeira toda noite e ela fica gritando ai que pau gostoso. Ah, vai se foder, meu. Tá esperando uma piada normal. A gente vai ter Chavecando Duas Cariocas na Praia. Esse aqui eu já assisti, só que você não viu ainda, né? Chavecando a Garota Mais Gata da Praia e Uma Youtuber. Garota Humilde Aceitou Sair Comigo de CBR 1000. Chavecando a Lutadora de Muay Thai Charmosa. Chavecando a Boa Azuda da Academia. Jogando Ovo nos Noia. Tá, vai, vamos lá. O cara lá no fundo do vídeo já tá feliz antes de tacar ovo nos Noia. Não, só com a ideia de tacar ovo nos Noia, ele já tá feliz. Vou dar um ecozinho pro maluco, vai se fuder. Ô, galera, já fez vários vídeos na internet aí jogando balão de água na galera. Só que o meu vai ser diferente, vai ser jogando ovo, mano. E aí? E aí vai dar merda. Vai dar merda. O quê? Oxe, mano, doido. Foda-se, né, o que tá falando. Não é melhor pular pra parte dos noia lá? Pula, pula essa merda aí. O ovo é boa, é matuto. Olha aí, tá bom a caixinha assim, né? Olha, essa caixinha dá pra levar 10 noia pro ralo. Que vai que erra, vai que erra. Vai que erra, não é possível. Eu gosto de ovo jumbo pra tacar em noia. Vamos jogar no lixo e sair, né, pra galera não falar que não tá jogando no lixo e tal. Na verdade, jogar ovo no noia nunca é um desperdício, né, velho? Não, mano. Aproveitando o ovo até a cloaca, mano. Já, ok, pô. Eu ganhei. Então se eu ganhei, tu vai ter que jogar primeiro, eu vou pilotando. Puta que me pariu. É como um filme de ação. Superman, ele voa. Filme de você ação, vai jogar ovo e voa, noia. Os bad boys. Esse bicho aí não? Gostei. Esse celular, passou agora. Esse bicho aí, ó. Eu perdi conta. Esse bicho aí não é não? Tipo, ele tá jogando quem é noia e quem não é na rua, velho. Vamos procurar os noia agora. Esse bicho aí não? Gostei. Não, o cara tá de short taquetel, mano. Não, mas ele tá no telefone, tipo... O Noia tem que estar sem camisa. Agora ali, ó, localizou o Noia. Esse frente, cara gente. Não parece Noia, velho. Não, não é esse cara. Lá atrás, ó. Tá vendo a censurinha no muro? Tá ali os Noia. Cara, você soou, velho. Ah, não, estourou. Não, quebrou no outro. Como que não quebrou, velho? O Noia é macio, né? Ah, mas ele... Todo Noia é macio. É por isso que eles são gostosinhos. Queria eu estar abraçado num Noia desse. Noia é amaciado pela polícia, por isso que tá macio. Tu é doido. Agora vamos procurar mais dois, né? Vamos procurar por aqui. Entra aqui, não. Melhor? É. E o caçador, como é que chama o cara que caça pé grande lá? Renato Garcia? É o Renato Garcia, o caçador de pé grande, os caras, os caçadores de noia. Chupei o ovo da noia. Ele ficou bravo. Olha lá os caras, mano. Entrou por aqui mesmo. Parece um jogo de stealth, mano. Só pra ver se tem todas as características que você falou. A Frost Tactel, sem camisa. Sem camisa. Descalço. Não, não, é descalço. Tava usando droga nas costas. Nossa, mano, isso aí machucou pra caralho, velho. Pô, pelo cara, tá descalço, tipo, o cara tava suave em casa, sei lá. O jeitinho que eu tô se trabalhando suave, velho. Olha como é que ele tá com o pacto. Vê se ele tá rindo, na moral, velho. Não dá pra ver, tem um bigode no frente. Ele tá rindo, mas ele tá compacto. Esse cara da bike. Que cara da bike, mano? O cara tá estudando, mano. Tá de mochila. Vê de onde que é a mochila desse noia. Tem uma galinha, mano. Ele tá pedindo pra tomar o Tem uma galinha no bagulho. Formosão. Que porra, que formoso. Frango formoso. É, tá pedindo ovo, mano. Vai, parceiro! Tá, porra, os caras arriscou a própria vida. Olha o cara com uma gaiola na mão. Olha o cara do maluco, velho. Oh, que rolê aleatório da desgraça, velho. Não fez sentido esse cara. Os caras são meio estressadinhos, assim, vamos dizer. Ele errou o segundo. Não, estourou. Ah, não, estourou no chão. Né? Errou o terceiro. Pô, o cara veio subindo um monte igual o Kratos. Olha, ele botou em risco a vida de uma velha com uma sacola. Quase bateu na porra do carro. Vamos amaciar, noia. Pá, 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 pá. Jogando ovo nos noia da favela do sítio. Jogando ovo nos noia da favela 2. Caralho, velho, é uma série isso aqui. Os ovos no Photoshop aqui. O gordinho tá sempre feliz pra caralho. O cara tá no momento de jogar ovo em noia, velho. É a melhor coisa que tem na vida, que é noia e ovo. O gordinho tá empolgado. Olha o suorzão no ombro do gordo já, fi. Nossa, mano, eles tão mexendo com quatro noia ao mesmo tempo, é isso? Não tem como ser fake, velho. Eles não iam combinar de quatro, né, andar de bike ali. Ô, muito
filha da puta, velho. Os moleques no sol, vai secar tudo essa porra desse ovo, mano. Nossa. Olha, imagina eles dar fuga nessa poça aí, velho. Ai, moleque, na moral, caramba. Crítica social foda. Devia tacar ovo no prefeito que deixou a rua desse nossa. Jeito. Mas não é aí que é o problema, cara. E se o prefeito for nóia? O cara entra na cabine do prefeito e tá ele sem camisa de short da Vila Bong lá. Esse cara é meio marombinha, né, mano? Ah, foda-se, vai tomar o vado e não quero ver ele pegar. Nossa, pegou bem. Olha onde pegou, mano. Tá logo dói, né? Pô, isso aí doeu, mano. Isso aí já tá virando agressão física, velho. Mas se o cara pega eles, os caras são amassados, né, velho? Porque um deles é magrecelinho, o outro é gordinho. Não é gostosinho desse jeito, não vai quebrar os caras, guri. Maciozinho. Não é macio desse. Olha lá, ó. Dá até pra pegar nas costas dele, eu consigo sentir já, ó. Só de imaginar. Ei, parceiro! Nossa! Esse vai tomar, ele tá com as costas suculentas. Não, a gente até. Não, se a gente identificou o cara, velho. Não, não é nem questão de identificação, mano. As costas do cara tá suculenta pra tomar um ovo. Macia. Olha. Quanto de lixo na rua. Ó, ele tá sem testemunha. Não, a gente tá falando, ele não tá com ovo no cara, velho. Tava fácil. Bora, Tenor. Os caras tão tacando só uma criança eu tô agora. Novo. O moleque devolveu, velho. Ó, a habilidade. Ó, a habilidade do moleque, mano. Desviou do ovo, pegou a chinela, acertou ainda. Vem, pô. Vem, embora. Vem, não. Vem. Vamos ver se esses caras têm mais coisas. É a mesma coisa, só mudou o mapa, tá ligado? Tem que ter um boss mais forte, né? Tipo, né, mano? Os caras tocam bagulho em criança. Não, esse último foi o boss, mano. Então, não, esse foi o boss. Foi o primeiro boss, tá ligado? Tipo, tem que ir num cara armado. Esse aqui é o Noia Surfers, ó. Pula. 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 Ai, morreu. Teu pai, pô, pai de gays isso. Volta a ser nóia. Seu pai tem orgulho de você, nóia, não de você erguendo o cu. Qual comida você gosta e qual você não gosta? O que esse cara não gosta de comer? Lasanha, beterraba. Eu erguei a mão, velho. Isso aí? Isso aí o quê? Você consegue fazer isso? Não, isso aí mostra uma certa habilidade, eu falo. Não era pra ter graça essa porra, velho. Ah, mas é uma veinha. Tipo, não, sim, o jeito que ela joga vassoura e sai correndo. Será que essa véia é casada, velho? Isso é gostoso. Esse não aguentou essa. A quarentena, engoliu as crianças e a mulher. Vai se foder, velho. Engoliu as crianças e a mulher. Sai fora, mano. Você nunca viu essa porra? Não, eu tava esperando só. Olha, o Lucas Rangel. Meu Deus! Ai, coitado! Ó, o Bruno Berg. Muito bom esse vídeo, velho. Esse aí serviu? Esses vídeos deles. Eles só provam. Corona, pare! Parem de ter corona, por favor. Salve a Amazônia! Isso aqui vai ser... Não, isso vai salvar a noite. Não, isso aqui vai ser foda de assistir, velho. Público sorria, nossa próxima atração é o Coringa. Nossa senhora, velho. O pior que tem coisa que, tipo, não é nem zoeira falar que dá raiva de ver. Que não, não é, dá raiva. Olha o cara colando um silver tape na cabeça. Dá brisa, será? Vai se fuder essa mina, por favor. A única diferença de um menino pra menina é a buceta. É. E o que tem a ver com buceta isso aqui? Como é que sona? Noia dando mortal em câmera lenta. Com música de noia. Cu na tela, cu erguido, cu pra cima. Ai, Luan, hein? Pô, como um cara consegue pisar e não dobrar as costas, velho? Como o cara tem orgulho de botar o cu da namorada dele não, na cama? Não, eu falo desse cara aí, velho. Não, eu tô vidrado no outro, ah, lá. Não, sim, tem gente famosa que faz isso. Ah, olha o cu da minha namorada. Isso não é engraçado, velho. É o pedreiro fazendo tiquitone. Você vê, não é engraçado. Você pega o contexto. Parece a velha do caminhão, do cara tá velho. Nada impede a velha de meter. Nada impede. Desde que ela meta em casa. Se o marido dela não tiver morrido, ela mas pode. Se ela gostar de meter na rua? O problema dela, ela não vai meter. Pô, a mulher como é que ficou maltratada. O cara foi no mesmo cabeleireiro que eu fui. Não aguento pelo quarentena. Ela tá fugindo da mulher. Piada de relacionamento ruim. Minha esposa é uma vagabunda, não aguento ficar com ela. Caminhão rebaixado. Quem mandou terminar? Quem mandou tu terminar? Tô bonito, tô nele. Tô bonito, tô de caminhão rebaixado. Esse caminhão monstro. Bom, vamos jogar um super seducer então, mano. Imagina ele chega na mina e fala assim: não, tem algo estranho em você. Por que é gostoso? Já tá na tela. Como assim? Aqui, ah, opa, como está? Mano, você tá na direção oposta da mina, tá ligado? Mas tipo, opa, como está? Ela tá indo, você só volta com ela assim, tá ligado? Joga dentro do portal.
porta-mala do carro. O que, que o Adam TV faria? Aborde frontalmente. Não, o Adam TV pegaria no dedo direto, tá ligado? Eu peguei na bunda dela, porra. Eu acho que você é realmente linda. Eu adoraria te chupar agora. Se você perguntar isso, tem um minuto, vai parecer muito que você é panfleteiro, tá ligado? Isso aqui não vai dar certo, mas o que, que será que acontece? Aí vai falar que tá errado. Ele vai na caminha lá com a mina com a teta de fora. Falando, porque eu acho que isso aí é o problema que dá bom nos caras. A mina com a teta de fora na cama. Não, não é. Tem mina com teta de fora que streama, velho. Você falou a verdade. I just saw you and I'd really love to go down. What'd you say? You ask why? What? É, eu não tô se fudendo. Eu não te conheço das minhas aulas de yoga. Tá, mas você vai virar amigo gay dela. É, você está muito elegante. Hey, excuse me, can I tell you something really quickly? Sure. I just saw you and wanted to let you know that you look really elegant. O sentido, velho. Fica duas gostosas aqui que eu vou falar pra câmera como alguém pega uma gostosa. Faça perguntas de forma que ela fale bem mais que você. Eu não quero nenhuma dessas porra. Quero mostrar minha teta pra ela. Fica Alt F4 aí, por favor. Não, o jogo vai falar que assédio é errado agora. Mas o que, que eu faço então, velho? Examine os brincos dela como uma desculpa para tocá-la. Só tem a opção de assediador aqui. Comece a se tocar para ficar excitada. Mas onde que eu vou me tocar? Yeah. Não gosto de esquilo. Cachorro. Nossa. Olha embaixo da saia dela. Você clicou naturalmente no negócio. Nas mina rindo. Semi-ativo, eu sou broxa. Meu pau fica duro só na ponta, dá pra fazer assim. Cabeça do Orochi tá em cima da cabeça da gostosa. Faz uma cara de gostosa agora.